voltar e ver o amado chão. Mais uma vez pisado por Roma e... Não. Eu já falei que aqui nós não dizemos Roma. É sim, Roma. Mas Roma é muito difícil pra mim, maestro. Cavalheiros, Monsieur Richard Firmin e Monsieur Gileandre. Senhores, gostaria também de aproveitar a oportunidade e lhes apresentar a senhora Carlotta Di Ticelli. Di foi nossa primeira soprano por 19 temporadas. Claro, claro. Eu tive a honra de lhe ver em seus maiores papéis, senhora. E o senhor Ubaldo Pianti? É uma honra, senhor. Senhor? Senhora! Poderia nos conceder uma apresentação privada? A menos, é claro, que Madame se oponha, não é mesmo? Não se diga quem manda. When my manager commands. Dois compassos são suficientes? Dois compassos são mais do que suficientes. Ah, senhores, vejam, por favor, ao invés de cantar uma peça, como os senhores já conhecem o meu trabalho, gostaria de mostrar uma outra vertente artística minha. Assim, demonstrarei que sou uma mulher à frente do meu tempo. É maravilha, vamos aí, então, a gente se vamos a isso, então, não é? Thank you.
derrota. Mapinha! Buquê! Buquê, mas o que está acontecendo lá em cima? Temos jeito, mas... Senhores, eu peço apenas um pouco de paciência. Buquê é o responsável pela parte lá de cima. Fiquem tranquilos, ele vai saber responder. Buquê! O que está acontecendo lá em cima, Buquê? Cadê o Buquê? Buquê? Madame, eu nada sei. Estava fora do meu posto e nada vi. Mas existe alguém que não é gente. Como não é gente? É o fantasma da ópera. História de fantasma, não aguento mais isso. Fiquem calmos, senhores, fiquem calmos. Essas coisas acontecem, são pequenas. Claro. Calma, por favor. Você precisa manter a calma. O que foi que o senhor disse? Essas coisas acontecem. Essas coisas acontecem. O senhor está aqui há 5 minutos. O que é que o senhor sabe? Nos últimos 3 anos, essas coisas acontecem o tempo todo. Madame não foi capaz de resolvê-las. E eu acredito que os senhores também não serão. Enquanto essas coisas não pararem de acontecer, eu não piso mais nesse teatro. Não, não, Carlota, não. Viante! Mas aí... Amateurs! Não precisa. Madame, deu um jeito nisso. A Carlota foi-se embora. Senhores, sinto que não há mais nada que eu possa fazer com vocês. Não, é isso? O teatro. O teatro agora é de vocês. Eu apenas posso desejar agora uma boa sorte. Caso precisem de alguma coisa, eu estarei em Frankfurt. Saiam da frente! Eu tenho uma mensagem do fantasma da ópera. Vocês estão observando? Realmente? Ele apenas lhes dá as boas-vindas a esta casa de ópera e ordena que o camarote 5 continue vazio para o seu uso. E lembra que o seu salário está em atraso. Salário em atraso! Madame Lefebvre pagava ali 20 mil francos por mês. Acredito que os senhores possam honrá-lo tendo o Visconde de Chauny como patrono. Mas eu imaginava dar a notícia eu mesmo. Ele estará presente na apresentação desta noite. Madame, sem mais delongas, quem é a substituta para o papel? Só substituta. Impossível! É uma peça nova! Não temos substituta para o papel! Como não? Quem é Christine Daguê? Eu não... A garota do coro? Sim! Ela vem tendo aulas com um ótimo professor. E quem é o seu professor? Eu não sei, senhor. Oh, dá pra acreditar nisso. A casa estará lotada e teremos que cancelar o espetáculo. É, é um nome curioso, não é mesmo? Tem algum parentesco com o violinista? Meu pai, senhor. Deixe que ela cante, monsieur.